Essa roda de capoeira anunciava em pleno domingo de manhã que algo diferente estava acontecendo no bairro Patagônia. Foi o último dia de atividades do projeto Caravana do Lazer, um programa itinerante do governo do estado que leva formação e atividades recreativas às cidades baianas. O projeto Caravana do Lazer consiste, primeiramente, na formação de agentes multiplicadores de lazer do estado da Bahia, onde cada equipe formada vem estar disseminando o lazer e o esporte nos seus municípios, em cada bairro, em cada distrito que compõe esse município. O projeto existe desde 2008 e já percorreu mais de 200 cidades. A ideia é levar todas as ações de esporte e lazer para todo o estado, priorizando aqueles municípios que têm os piores índices de desenvolvimento humano. A nossa meta é atender os 417 municípios do estado da Bahia, sempre priorizando aqueles que têm o menor IDH. Além da roda de capoeira, quem passou pela rua São Borja pôde ter acesso a vários serviços. Entre os de saúde, muitos puderam fazer o teste de glicemia e aferir a pressão. Também teve serviços de beleza. Nessa sala, por exemplo, as mulheres aproveitaram para fazer a maquiagem e também manicure e pedicure. Já nessa outra, pessoas como o Wellington puderam aproveitar corte de cabelo. Aproveitar, já cortar o cabelo, fazer a barba. É bom. Não é todo dia que tem essa oportunidade, né? Aí trazer também os meninos para brincar aí no parquinho. Mas o que fez sucesso mesmo foram as atividades lúdicas e culturais. No dia de folga, Luciano foi ensinar o pequeno Pedro, de apenas 7 anos, a jogar dama. Eu vim participar aqui um pouco aqui com as crianças, né? Conhecer mais o projeto aqui no bairro. Isso é muito bom para as crianças, porque para se divertir, né, se interagir mais, né, brincadeiras, essas coisas. Já o Germinho aproveitou mesmo o domingo curtindo a neta, Luna, de apenas 2 aninhos. Muito interessante, porque nem sempre aqui no bairro tem esse tipo de projeto aqui. E é essa mesma a intenção do programa, oferecer diversas ações gratuitamente à população e disseminar teorias e práticas de esporte e lazer.